Pastor Miguel Pereira, a gente está fazendo essa visita porque a gente quer montar em cada cidade do estado do Rio de Janeiro um comitê contra a reforma da Previdência. Essa reforma da Previdência é criminosa. Temer não tem moral alguma. Ele se aposentou com 55 anos. Agora quer que os trabalhadores se aposentem com 65 anos. E tem um ponto que é muito importante. Na verdade, eles querem impedir que o trabalhador se aposente com salário integral. Na verdade, para se aposentar com salário integral, a pessoa tem que contribuir por 40 anos. Então é um escândalo. Eu quero que você ajude a gente aqui a participar desse comitê, porque só com muita mobilização popular a gente vai derrotar o Temer e impedir que ele aprove essa reforma da Previdência. Todos os sindicalizados, os funcionários públicos e a população em geral do país que se mobilizem aí. E agradeço a presença aqui do senador aqui na nossa cidade. Seja bem-vindo e volte sempre. E ajuda muito esse comitê da reforma da Previdência. Com certeza, estamos aí para somar, para ajudar no que for possível. Os idosos estão sendo duramente atingidos pela reforma da Previdência, mas também agora por uma mudança em relação aos planos de saúde. Hoje tem uma lei que diz o seguinte: não pode haver aumento de plano de saúde para pessoa acima de 60 anos. O Temer também está querendo acabar com isso. Então é uma covardia que estão fazendo, eu queria que o Luiz Sérgio falasse sobre isso. Só com muita mobilização nós vamos resistir ao golpe e barrar essa reforma da Previdência, que é um crime contra os trabalhadores e trabalhadoras brasileiros. Então é garra, luta e resistência. Vamos brigar contra a reforma da Previdência. Fora, Temer! Fora!